ver essa caixa aqui como é que tá. Tem um mel, já tá colocando o melzinho ou não. Esse enxame aqui é meio agressivo, galera. Colocar a máscara. Esse enxame aqui é totalmente agressivo. Não é aqueles enxames mansos que absorver por aí. Esse enxame aqui é totalmente agressivo. Totalmente defensivo esse enxame aqui. Vou olhar aqui esse enxame aqui se é o melzinho ou não. Agradecer primeiramente a Deus pelo que está acontecendo. Pedir a Deus muito para livrar dessa epidemia que está acontecendo aí no mundo. A gente tem que pedir a Deus para livrar todos nós, toda a família. Toda a família, que Deus livre todo mundo dessa epidemia que está acontecendo aí no mundo aí. Mais do que Deus, ninguém. Aí galera, vamos ao vídeo aqui, ó. Olha aqui se tem mel nessa abelha aqui. Esse chama aqui é muito agressivo, galera. Esse chama aqui é totalmente agressivo. Totalmente agressivo mesmo esse chama aqui, galera. Vou abrir ele aqui. Vocês vão ver que é um chama agressivo. Esse chama aqui é totalmente agressivo. Tira essa telha aqui em cima. O telhado aqui dessa colmeia. Faz bastante tempo que ela tá aqui já. Deve ter um melzinho. Três melgueirão. Aqui não é melgueirinho não, galera. É melgueirão, ó. Você vê que elas vêm todas três, hein? Aqui é queimada, Paraíba. Eu criei aqui mais meu amigo Falco. Umas abelhinhas aqui. Olha como estão. Pelo jeito tem um melzinho, viu? Tá cheio, galera. Agora é braba, né? Esse chama aqui é totalmente agressivo. Esse chama é totalmente agressivo, galera. Vou colocar esse fumigador aqui para fumaça aí devagarzinho aqui. O mel tem, galera. Três melgueirão cheio de mel, ó. Não tem espaço aqui, ó. Não tem mel aqui, ó. Na caixa, na tampa da caixa. Agora é brabo esse chama aqui, galera. É totalmente agressivo. Esse enxame que o povo vê por aí, que é enxame manso. Eu tenho vários enxames de abelha, mas que nesse aqui, brabo que nesse aqui, ainda tô para ver ainda. Mandar um abraço pro meu amigo Thiago lá na caixa d'água, lá de Paulo de Souza, Catuité. Olha aí, ó, galera. O mel totalmente maduro, ó. Olha aí, totalmente maduro o mel. Olha aí, galera. Totalmente maduro o mel. Enxame bastante forte, cheio de mel mesmo. Agora é agressivo, galera. Enxame agressivo que nesse aqui é diferente, né? Esse enxame é totalmente agressivo, galera. Aí, galera, ó. Grato de mel aí, ó. Madurão aí, ó. Madurão, esse é um melgueirão. Esse é um melgueirão de 14 centímetros, de 18 centímetros. Melgueirão, olha aí. Mel madurão aí, ó. Mel de primeira.
Tá no ponto, galera, de colher aqui, ó. No ponto mesmo. Agora essa abelha aqui é agressiva, galera. Aqui nem dizer que não é agressivo, não. Aqui mel madurão aqui. Primeira. Três melgueirão cheio. Três melgueirão cheio. Agora é brabo. Só você ver, aqui a abelha é brava, menino. Essa aqui é africana mesmo, na miudinha. Essa é totalmente agressiva, galera. Mais um vidinho aqui, ó, olhando se tem mel não, tá cheia, completa, graças a Deus tá cheia. Eu criei mais meu amigo Falco, criei mais meu amigo Grismar, lá na Serra Laranjeira, criei mais Dona Marta, doutor Janduí lá. Mas meu primo Alexandre, lá no leitador com Dona Luísa, lá em Brasília lá. Ela mora em Brasília, mas deu espaço para criar lá nas abelhas, devagarzinho. Vou colocar nas abelhas lá. Sempre. Pedir a Deus que... que livre tudo do caminho da gente. Olha aí, galera, ó. Tudo cheio de mel, ó. Graças a Deus tá tudo cheio. Mel madurão mesmo aí, ó. Mel primeiro aí, ó. Aí. Galera, gostou aí, ó. Se inscreva no meu canal lá. Me dê uma ajuda lá. Podendo ajudar, me ajuda aí, ó. No meu canal a crescer. Cada dia mais meu canal tá crescendo, galera. Apicultura. É ajudar a crescer meu canal. É Devaldo Apicultor. Tá lá no meu canal lá. É Devaldo Apicultor. Olha aí, galera. Numa média, dois quadros de mel desse aqui. Dá numa média de 4 kg de mel ou mais, ó. Dá mais de 4 kg de mel. Duas grades dessa. Cheia, cheia mesmo. Tá completa, menino. Chama é agressivo, galera. Chama que é agressivo, que é conhecido, galera. Esse chama aqui é agressivo mesmo. Que é conhecido, galera. Esse chama que eu tenho. Eu tenho vários apiários aqui queimados. Vários apiários. Tem Fagundes também, Fagundes, Paraíba PB aqui também. Eu criei em Fagundes também. Mas aqui queimada tem várias piadas, mas que nem a braba que nesse aqui. Enxama agressivo, que nesse aqui tem uma coisa por ver ainda. Aqui é enxama agressivo, galera. Aqui é brabo mesmo, olha aí. Aqui não é brincadeira não, de criança não. Que é abelha mesmo, agressiva mesmo. Tem bastante mel. Tem bastante mel aqui, o chama aqui. Embaixo tá cheio de jeito, galera. Três melgueirão cheio de mel. Embaixo é que tá cheio mesmo, galera. Eu não vou colher hoje, deixa pra colher amanhã ou depois. Abrir aqui essa caixa. Eu tenho mais para voltar para lá. Agressivo.